Fala galera, bem-vindo ao canal do Colecionador para as Aquisições de Maio, parte 8. Começando aqui com Tex Platino número 14. Esse Tex Platino vai ser republicado em Tex Gold. Nem sei porque eu tô comprando isso daqui. Para falar a verdade. É que quando eu comecei a fazer essa coleção, galera, não tinha sido anunciado ainda Tex Gold, né? Então, acho que eu fiquei com uma certa dó de parar. Mensais DC Comics, Wonder Woman 14. Esquadrão Suicida 12. Lanternas Verdes 14. Batman Detetive Comics 14. Action Comics. Sem Medo, parte 2, o volume 77 da Lombada, que veio aqui com a propaganda dos vilões mais malvados da Marvel. Vingadores da Queda, numa mega promoção aí da Saraiva. And Mater Dolorosa, uma graphic novel de Dylan Dog. Aí que tá, isso que eu não consigo entender. A editora passa anos sem publicar o personagem. Aí quando volta, volta com graphic novel, volta com revista bimestral. Tipo, não dá fôlego pro colecionador, sabe? Acho que o colecionador precisa de um fôlego assim. É isso daí, galera. Essas são as aquisições de maio, parte 8.